Olá, estudante do sexto ano. Neste vídeo, vamos falar sobre o uso dos números decimais aí em algumas situações problema, beleza? Então, vamos lá. Olha só. Então, em quais momentos aí do nosso dia a dia que nós podemos utilizar esses números decimais? Você já passou por alguma situação? Quando você mediu sua altura, né? Ou quando você foi se pesar, ou quando você foi comprar alguma coisa, né? Você já usou algum número que tinha vírgula? Eu acredito que sim, porque essa situação, né, os números decimais, esse conteúdo da matemática, ele é muito, né, muito aplicável aí ao nosso cotidiano, tá bom? E aqui a gente tem alguns exemplos. Um deles é quando a gente calcular a área de um espaço e o perímetro também, né? Então, assim, por quê? Nem sempre, ou seja, a maioria das vezes, essa área, esse perímetro, né, de uma peça da casa, como quarto, banheiro, a sala, o jardim, né, ou a parede, se você vai pintar a parede, quer saber aquela área para comprar uma determinada quantidade de tinta, né? Se não comprar menos nem mais, você tem que saber mais ou menos o espaço. E normalmente essa medida ela é acompanhada sim de números decimais. Nem sempre ela dá exata. Isso é muito raro, tá bom? Então isso, se você observar e for medir o perímetro do seu quarto, você vai ver que provavelmente vai ser o um número decimal, hein? Tá bom? Então essa é uma situação que a gente consegue aplicar. Outra situação é para calcular a capacidade, né? Em litros, que a gente pode, por exemplo, calcular uma capacidade. Em litros, em quilos também, né? Quando a gente tem ali em gramas. Então, quando a gente calcula essas medidas, a gente também pode, né, encontrar aí os números decimais, tá bom? Como, né, como eu falei da altura também, você vai medir o comprimento, você vai ver tua altura, você vai ver que certamente vai ser um número decimal, tá bom? A não ser que você tenha 1 metro certinho ou 2 metros, né? Aí, ó, né, são algumas medidas que aí passou disso, né? Chegar no 3 é mais complicadinho, né? Tá bom? Aí aqui a gente também tem situações que envolvam dinheiro. Ah, isso sim, né? Ah, é muito utilizado. E como, né? No mercado, praticamente tudo decimal, não é verdade? Posto de gasolina, quando você vai comprar aí numa loja, roupa, algo que você gosta, também você vem acompanhado aí do número decimal, tá bom? Então aqui, só para lembrar um pouquinho do cálculo, como que a gente faz um cálculo utilizando dois números decimais? Então a gente vai lá, faz o cálculo como se fosse fazer uma multiplicação normalzinho. Multiplica lá 177 por 23. Você vai encontrar o resultado 4.071. Claro, sem colocar a vírgula. Olha lá o posicionamento. Eu tenho duas casinhas depois da vírgula no 1,77, uma casinha no 2,3. Soma, então o resultado tem que ter três casinhas também, tá bom? Não esqueça disso, tá joia? E ali, observe aqui junto comigo, olha só essa situação. Dona Luísa usou 4,5 litros de leite para fazer um pote de doce de leite. Ela recebeu uma encomenda de 3 potes de doce, né? Quantos litros de leite ela irá precisar para entregar essa encomenda? Como será que ela vai ter que fazer isso? Então, olha só, observe que aqui nós estamos falando da capacidade, onde o quê? O valor é de 4,5 litros, tá? Beleza? E se repete isso 3 vezes, tá? E como que nós fazemos esse cálculo? Vamos fazer uma multiplicação de um número decimal por um número natural. 3 vezes 5 é 15, né? Subiu 1. 3 vezes 4, 12. Mais 1, 13. Então, vai dar ali 13, né? Que é 135. Agora, posicionando a vírgula, tenho apenas uma casinha depois da vírgula. Então, na resposta, eu vou ter uma também, tá bom? Ou seja, eu volto uma casinha. Então, ali é 13, né, 5 litros, tá bom? Para entregar esses potinhos, né, de doce de leite, tá bom? E aqui também nós temos uma outra situação. Uma das torneiras da casa de Débora está gotejando. Para evitar o desperdício, ela colocou uma jarra para coletar água enquanto aguarda o conserto. Observe a quantidade de água aqui na jarra após 1 hora. E a ideia é aqui, após 12 horas, né, gotejando, quanto que vai ter de água aqui dentro? Ai, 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 hein? Como que a gente pode fazer isso? Fazendo uma multiplicação, é. Multiplica lá 1,5 de 1 hora vezes 12. Fazendo isso, nós vamos ter lá 180, né? Mas lembra da vírgula, tá? Se a gente multiplicar 15 por 12, dá 180. Tem uma casinha depois da vírgula, volta uma lá no finalzinho também, tá bom? Não esqueça disso. Então, vai gotejar 12 litrinhos de água, tá bom?
E aí, né, vocês poderiam aplicar isso de outra forma, somando tudo, né, 1,5, 1,5, mas isso ia dar muito trabalho, né? Muito melhor fazer ali a multiplicação, né? Tá bom? E aí o Matific, como é que tá? Estão jogando aí? Estão conseguindo acessar? Então, quem não acessou ou quem está acessando, né? Acessa lá novamente, ó, www.matific.com.br, utilizando o seu arroba escola, tá joia? Não esqueça de pedir para o professor atribuir os joguinhos lá para vocês, tá? Então, nesse vídeo, nós falamos sobre a multiplicação aí dos números decimais, aplicamos algumas situações, problemas, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e até breve!